Salve, salve pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal. Hoje vai ser um vídeo bem rápido e eu gostaria de mostrar para vocês a minha coleção de mangás depois que eu terminei de organizar os meus mangás. Muitas pessoas pediram para eu fazer um vídeo mostrando toda a coleção e por que não fazer? Então hoje vai ser um vídeo bem rápido, eu não vou entrar muito na história dos mangás e sim falar sobre mostrar os títulos, né? Bom, temos aqui a coleção de One Piece. Todos os volumes publicados, até o volume 101, esse volume aqui. Metade da coleção está nesse box, e a outra metade está aqui atrás. Temos Sludduck, todos os volumes da editora Panini. Temos também Berserk, até o volume 34. É isso? 31. Eu não lembro de cabeça. Até o volume 40. Tinha até esquecido a numeração desse mangá. Temos também Gigaton Maquia. Eu acho que é assim que se pronuncia. One shot do Kentaro Miura. Temos Naruto. Até o último volume. Que é o volume 72. Mais alguns especiais, data books. Twenty Century Boys. Monster. Edições antigas, Pluto, Joyous Bizarre e Adventure, temos a primeira fase, até o começo da quarta fase, preciso pegar as demais também, temos Guts, Bloodlade, Chase on Man, Abara, temos alguns One Shots, Hideout e Nijigihara Orograph. Muito difícil pronunciar esse mangá. Temos algumas edições de Ataque dos Titãs e também Rooster Fighter. Demon Slayer, até o volume 23, mais alguns especiais. Spy Family, Planets. Kill Dong é um quadrinho coreano. Eu não vou conseguir mostrar para vocês aqui de uma forma um pouco mais interessante, mas temos Villain de Saga e também Kuroko no Basket Guin Saga. Didime Otherland temos My Hero e Jujutsu Kaizen Gigant alguns volumes bom, aqui temos Lobo Solitário linda coleção, até o volume 28 mais os especiais temos também Bi-Stars até o volume 22 e no Yashiki quem é Sakamoto? Adin, temos Bleach, Vagabond, até o volume 37, o último lançado até então, e aqui nós temos Rio, até o volume 12. Bom, temos One Punch Man, Yakumo, alguns volumes de Toriko, Dragon Ball Super. Marazaku, Dragon Ball, a edição antiga em papel jornal, Homunculus, Belzebu, alguns One Shots é, do Akira Toriyama, temos também Yu Yu Hakusho, Boa Noite Pum, Pum Hunter vs Hunter, Level E, Fire e Tail, vai ser republicado, reimpresso pela editora JBC. Ultraman, Blade, A Lâmina do Imortal, temos alguns one-shots aqui: Death Note, Eden, Termai Romai, Chibits, Sakura Card Captors, Mashimaen, Samurai 7, eu tenho várias edições da editora Conrad: Vagabond, Osamu Tezuka, Game, Pés Descalços, Adolf, Preto e Branco, Uru. Mangá muito legal. Orange. Editora JBC. Temos toda a coleção de Cavaleiros do Zodíaco. Da editora Conrad. Até o volume 48. Battle Royale. Esse mangá merecia um relançamento. Paradise Kiss. Aqui em cima temos algumas edições de Rama Meio. Diário do Futuro. É, Green Blood. Full Metal Alchemist. Gate 7. Temos também Your Name, Love in the Hell, Gogo 13, Videogirl, Soul Eater, algumas edições que são filmes em mangá, Red Garden. Bom, aqui nós temos Bastard, até o volume 27, Zetima, até o volume 20, é Burn Up, XSW, The Innocent, temos Zikarudo Go, Jigre Man, Parasite, Genshikei. Aqui nós temos Bakuman, Rurouni Kenshin, Bulso High Kill, Cavaleiros do Zodíaco, Episódio G. Também temos é, Lost Canvas, Next Dimension, Lost Canvas Gaiden. E por último, nós temos Prophecy, Aqui embaixo temos diversos mangás misturados da editora Conrad e etc. Temos Chonchu, O Guerreiro Maldito, que é um quadrinho coreano. Gui, Dangu, Banya, O Mensageiro. São todos quadrinhos coreanos. Temos Nana, Love Rina, Blue Exorcist e The Seven Deadly Sins. Temos algumas edições aleatórias aqui, mas está bem ruim mostrar para vocês. Aqui nós temos alguns mangás que são é, coleções mais recentes. Né? Dragon Ball, edição definitiva. Temos Dragon Ball, é, edição americana, da Viz. Dororo, livro do Musashi. Cavaleiros, é, o Kanzeban. Devilman, a besta. Temos O Preço da Desonra. Satsuma Gishiden, Tomie, Frankenstein, Um Bairro Distante, eu tô lendo Tokyo Killers, Virgem depois dos 30, A Sala de Aula que Derreteu, Osamu Tezuka, Ayako, Ping Pong, aqui nós temos algumas HQs misturadas também, mas, Fragmentos do Horror, Buda, A História de Buda em Mangá, Hokuto no Kei, Várias edições da editora vir Ghost in the Shell, Sunny, O Homem que Passeia, O Gourmet Solitário, Zul no Inverno, Marcha para a Morte, Guio, Uzumaki e por aí vai. Temos Akira, High School of the Dead, Banana Fish, enfim, temos muitos mangás espalhados por aqui. Temos também Shaman King. É Gun, algumas edições antigas da Conrad, Santia Old Boy, blem tem muitos mangás. Aqui é somente HQs, e essa estante também é composta basicamente por HQs. Bom, galera, basicamente esta é minha coleção de mangás. Eu tinha muitos materiais, porém eu me desfiz de muitos materiais por conta do espaço, edições repetidas. Então eu fiquei somente com os quadrinhos, com os mangás que eu considero muito bons. São mangás que eu já li e com certeza eu vou reler diversas outras vezes. Essa é minha coleção de mangás. Gostaria muito que vocês comentassem. Quais são os mangás que vocês possuem, quais são as suas coleções e vamos debater nos comentários. Comente o que vocês quiserem, o que vocês acharam da minha coleção e é isso aí. Um abraço, fui!